O governo do presidente Lula, da presidenta Dilma, o governo do Partido dos Trabalhadores vem transformando para melhor nosso país. Milhões de pessoas saíram da linha da pobreza extrema, milhões de pessoas ingressaram no mercado de trabalho, estão tendo oportunidades de geração de emprego e renda. O Bolsa Família vem permitindo a dinamização das economias locais. Nossa economia está consolidada e temos ampliado mecanismos de participação da população na tomada de decisões sobre o rumo das políticas públicas do nosso país. Muito ainda precisa ser feito, mas para que isso aconteça, os nossos municípios, as nossas cidades, o campo e a cidade precisam estar tá trilhando esse mesmo caminho de desenvolvimento sustentável. Por isso, é muito importante que nas eleições de 2012 vocês votem em candidatos jovens, em candidatos comprometidos. Com a juventude, com o futuro e o presente das nossas cidades. 2012 é 13. Para que a juventude de Teresina tenha cada vez mais seus direitos assegurados, é importante eleger um vereador jovem que represente a juventude, que faça a luta e a defesa das suas causas no município. Por isso, vote de Olindo, número 13.111, para vereador e para prefeito Wellington Dias, número 13.